Ele comeu o anel sem querer. Ele comeu o anel sem... Ele comeu o anel sem querer e depois que cagou o anel. Ele comeu um anel e cagou o anel. Me deu e me pediu em casamento com o anel que ele cagou. E estamos casados. Esse casamento de vocês é uma bosta, hein? Desculpa, não deu pra resistir. Que tal eu e você sermos absorventes? Absorventes íntimos? Não, eu parei de menstruar tem algum tempo já, viu? Não vai estar tendo esse negócio de absorventes aí, hoje não, viu? Eu som daqui, tá? Pelo amor de Deus. A praga foi na escola, rapaz, com um buquê de flores e cantando calypso. Dia de prova, terminei. Aí no final, depois que você terminou, a lua me traiu.